gestora da Prefeitura de Arco Verde, sonho realizado, Vinícius, abertura do cinema Rio Branco, 100 anos de história. Exato, Dácio, aqui é um dia importante aí da continuação da história do cinema Rio Branco. Hoje entrando aí na era digital, passou um tempinho parado exatamente por só ter o projeto 35mm, que deixou a cidade um pouco fora de receber lançamentos. E a partir de hoje a gente abre fase experimental, apresentando aí títulos como Super Orquestra, Arco Verdense de Ritmos Americanos, uma pré-estreia nacional aqui. Também vai ter o Donato e Bom, que conta a história de João Silva, também pré-estreia nacional em Arco Verde. E além disso, pela primeira vez recebendo o Festival de Cinema Francês, o Varilux, acontecendo simultâneo em 50 cidades do Brasil. Além da gente poder exibir filmes em película também, 35mm, O Som ao Redor e Aquários, que não tinham vindo para Arco Verde ainda. Além de hoje a gente assinar um termo de cooperação técnica junto com a Secretaria Estadual de Cultura, que vai trazer o know-how aí do Cinema São Luís e exibir um resultado de uma oficina que nós fizemos no Realizado das Caraíbas. Então, esse mês de junho, todo mundo convidado, a partir de amanhã, entrada 10 inteira, 5, meia, todo dia da semana às 8 horas e duas sessões no final de semana. Amanhã a programação completa com o blog de Dácio Cabello. Após esse período de experiências, já existe uma expectativa muito grande da população para também os filmes comerciais serem exibidos aqui. Como vai ser essa programação? Como é que vocês pensam em realizar, em trazer esses filmes de projeção internacional aqui para o Cinema Rio Branco? Perfeito, Dácio. A ideia da parceria com São Luís é exatamente para a gente ter acesso a esse mercado, aos estúdios, às distribuidoras, e que a programação daqui seja bem diversificada, que tenha filmes brasileiros, filmes comerciais, filmes infantis, muitos filmes infantis, as crianças estão demandando bastante, e aí é fazer a programação para todos os gostos, assim que a gente retomar o cinema o mais breve possível. Nessa reinauguração do Cinema Rio Branco também está acontecendo uma abertura de uma exposição fotográfica. Fala pra gente dessa exposição. Perfeito, uma exposição com 16 fotografias que contam a história de Arco Verde. Nesses 100 anos, pré-fundação de Arco Verde, o cinema faz parte dessa história toda, nesse contexto. Uma exposição que está aqui no hall e vai ficar permanente. Do Estado, Marcelino Grande, qual a importância da volta, da reativação do cinema Rio Branco para a cultura de Arco Verde de Pernambuco? É muito grande, porque além de termos em Arco Verde uma vida cultural muito intensa e a própria história da cidade e o que vai passar inclusive na abertura do próprio cinema hoje aqui, filme que retrata essa história, é uma cidade muito importante para todo o interior de Pernambuco. O fato de ter cinema, e o cinema é um ambiente de congraçamento. O cinema é um local de encontro. A gente, depois da televisão, então todo mundo ficou muito em casa e vendo muito o filme pela televisão. Isso terminou esvaziando o nosso cinema de rua. O cinema de rua, ele tem um fator de humanização da cidade. Então, Arco Verde é uma cidade média, uma cidade que vai ficando grande, começando a ter problemas de cidade grande. E esse tipo de espaço aqui é um esforço para humanizar mais ainda a nossa cidade e, ao mesmo tempo, oferecer à população, à juventude em particular, cinema de qualidade que reflita valores humanistas, de solidariedade, de amizade, de respeito, de tolerância e não a violência gratuita que aparece em boa parte do cinema da televisão. Qual o tipo de apoio que a Secretaria do Estado vai dar ao Cinema Rio Branco para que ele continue ativo? Nós estamos dando dois apoios fundamentais. Um é incorporando o Cinema Rio Branco ao projeto Cinema de Rua da Secretaria de Cultura e da Fundar, que cria as condições de o Cinema Rio Branco ficar articulado com um conjunto de outros cinemas de Pernambuco, o cinema pernambucano, e com isso ganham força para negociar melhor com as distribuidoras os filmes que podem passar aqui, garantindo, portanto, uma programação estável. Essa é a primeira coisa. A segunda é o esforço que nós estamos fazendo junto ao Governo Federal e também junto ao Governo do Estado, mas principalmente ao Governo Federal, através do recurso do audiovisual brasileiro, para a gente reequipar com o que há de melhor qualidade
O que nós estamos inaugurando hoje aqui já é de qualidade, mas nós temos condições de juntos, os cinemas de rua de Pernambuco todos juntos, poderem acessar a linha de crédito e financiamento para equipamentos de melhor qualidade ainda. Agora, no estado de Pernambuco tem boas salas de cinema no interior do estado. Nós temos aí o Cine Guarani em Triunfo, nós temos o Cine São José em Afogados da Engazeira e agora completando esse time do interior, o Cinema Rio Branco volta a funcionar aqui em Arco Verde. E, para nossa felicidade, é o pioneiro do interior que reabre suas portas passando uma programação regular. Porque é o mais antigo, então era o mais simbólico que assim acontecesse. Sexta-feira agora a gente reabre novamente, também com a programação regular de filmes, nos termos aqui do grupo de cinema de rua, o Cine Teatro Guarani de Triunfo. Madalena Brito, a volta do Cinema Rio Branco marca um momento muito importante na cultura de Arco Verde, não é verdade? Sim, Dácio. Realmente, hoje é um dia muito especial para Arco Verde. É, no ano que o Cine Rio Branco completa o seu centenário e nós hoje estamos aqui para reabrir esse grande equipamento cultural da nossa cidade. Um marco também do seu gesto com a cultura de Arco Verde. Com certeza, eu acho que essa criação da Secretaria de Cultura, ela aconteceu no momento exato que era necessário para Arco Verde, porque nós sentimos o fortalecimento da cultura desde o momento da sua criação e nós estamos já colhendo frutos dessa Secretaria de Cultura, que está sendo muito importante nesse processo. Principalmente iniciando com a comemoração dos 100 anos do Cine Rio Branco, que hoje está acontecendo. Prefeita Madalena, para que esse momento fosse realizado aqui em Arco Verde, a senhora foi em busca de muitas parcerias, não é verdade? Com certeza, Dácio. Nós fomos até Brasília, fomos no Ministério da Cultura, nós conseguimos uma parceria com o Ministério da Cultura, fomos à Fundarp, e toda a equipe nossa da cultura também está envolvida junto com a Fundarp, o governo do estado. Isso nos ajudou para que hoje esse grande sonho da reabertura do Cine Rio Branco esteja acontecendo. O que é que vai ser daqui para frente em relação à Secretaria de Cultura e Comunicação, essa volta do Cinema Rio Branco, a possível entrega do Teatro Municipal também à cultura, aos artistas? Também, nós estamos lutando, nós sabemos como é importante a cultura em Arco Verde, é muito forte e para isso nós estamos aí com a equipe também muito envolvida nessa questão do fortalecimento da Secretaria de Cultura, para que Arco Verde a cada dia se fortaleça mais nessa área cultural. E nós sabemos que para que tudo isso aconteça, precisa de grandes parceiros. E nós estamos encontrando esses parceiros, que foi por conta dessa parceria que está acontecendo hoje, essa abertura do Cine Rio Branco. E essa abertura marcando aí com um filme genuinamente arcoverdense, que fala sobre a Orquestra Superuara. Sim, mais um orgulho para nós, arcoverdenses, que nós vamos assistir aqui a apresentação dessa grande orquestra da Superuara. Isso é um orgulho para Arco Verde, é um orgulho para que todos assistam esse filme e vejam como Arco Verde é rico culturalmente e que nós, a nossa pretensão é cada dia fortalecer mais essa cultura no nosso município, porque nós sabemos que Arco Verde ela tem potencial para muito mais do que o que nós já temos. Sérgio Oliveira, diretor do filme Super Orquestra Arcoverdense de Ritmos Americanos. Sérgio, qual a sua felicidade? Conta pra gente de estrear esse filme hoje aqui na reinauguração do Cinema Rio Branco. Olha, fiquei muito feliz pelo convite, porque esse filme foi feito basicamente aqui. Eu tenho muita felicidade mesmo de estar aqui fazendo essa pré-estreia, na verdade, do estado, que o filme estreou no Festival do Rio de Janeiro, no Internacional.
onde ganhou 2 prêmios e tem feito uma carreira muito bonita em festivais. E estrear aqui em Arco Verde foi bem especial, muito bacana. Esse filme é vencedor de melhor direção e melhor fotografia no Festival do Rio de Janeiro. Como diretor, você se sente feliz aí realizado? Muito, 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 né? O Festival Internacional do Rio de Janeiro é um festival de grande importância dentro do Brasil e, pô, você ganhar 2 prêmios de fotografia e direção foi uma honra para mim, para o filme e para o meu filme. Explica para a gente por que você pegou esse roteiro da Super Hora. Na verdade, o nome me pegou, esse nome, Super Orquestra Arco-Verdense de Ritmos Americanos, porque já mostrava um sertão cosmopolita de alguma maneira, e que uma orquestra dos anos 50, né, e que já estava aqui, já tinha essa verve, esse lado cosmopolita. E isso me pegou, de mostrar um sertão, não aquele sertão tradicional idealizado que todo mundo fala, que é um sertão de meio armorial, de sol, de raízes e de tristeza e de saudade, mas um sertão contemporâneo, fazer um recorte de um sertão atual. Um dos destaques é um animal muito conhecido aqui na nossa região, no sertão nordestino, o jegue. Que comparação você quis fazer em relação ao animal e à orquestra? Acho que o animal, o jumento, na verdade, ele foi muito útil na construção do Nordeste, de alguma maneira, e hoje ele está sendo substituído por moto. E isso fica bem claro no filme, assim, bem claro que ficou para mim na época que eu estava filmando aqui em Arco Verde. Eu vi uma grande quantidade de carros de tração animal e isso me chamou muita atenção. Eu achei isso interessante de ver um animal que está agora sobressalente em termos que ficou, a moto ficou no lugar dele. Então isso me interessou bastante. E também os outros animais. E também lembrar também dos outros homens são animais também, que fazem e destroem também as coisas. Tem pretensões para esse documentário, Sérgio? Desculpe? Tem pretensões para esse documentário? Que seja bem visto por várias pessoas, quanto mais gente melhor, especialmente no interior do Nordeste.